Udah tahu gue lagi coli, lo malah pada berisik anjing. Kontol, handphone gue jadi nge-lag nih, gue lagi coli, wey. Now goodbye. Nondaro, ukurami ga... うちは男の子専門ですよ。 Hoje vou mostrar para vocês como fazer uma guitarra elétrica em casa, caseira. É, você só basta pegar esse fio aqui, já com um pouquinho para tomada, e emendar aqui neutro, faz em cima, neutro embaixo, e é só ligar na tomada. Vou ligar aqui na tomada agora, vou passar um som para vocês logo para vocês verem. Liguei na tomada e vou passar um som para vocês agora, mais ou menos assim, ó. Desgraça. Dialah Prabowo Sandi. Yang dermawan. Tampan. Akal yang sehat. Salah, gak tahu saya. Yang ketawa. Dan pandai menari. Musik.